falar em investir em bons equipamentos. Bons equipamentos são caros e às vezes muito caros, mas você sabe qual que é a diferença entre gastar e investir em equipamentos? Gastar é quando você compra algo que não vai te agregar num longo prazo. Deixa eu te dar um exemplo. Me chamaram para produzir um material de moto velocidade, mas não é a minha área. Se eu tivesse comprado uma lente tele, eu teria gastado dinheiro e não investido porque eu não ia usar essa lente depois. Eu preferia alugar. Então assim, investir é quando você vai comprar um equipamento que vai te agregar durante um bom tempo, onde você vai utilizar esse equipamento e fazer dinheiro com ele durante um bom tempo, um longo prazo. E aqui eu vou te falar o que é essa diferença entre gastar e investir. Aqui eu tenho a Canon 24mm 1.4 da série L. Uma lente que custa hoje algo em torno de 10 mil reais. É caro? É. Vale o investimento? Depende do que você faz. Para mim, eu considero essa lente uma lente bem versátil. Pesa 650 gramas e aqui no meu setup com a Canon R7 e o adaptador, eu fico com 1,4 kg e eu não acho isso tão pesado. Essa aqui é uma lente fixa da série L da Canon. E o que significa essa série L da Canon? A série L é uma série de lentes primes e geralmente as lentes primes fixas são mais nítidas. E imagens mais nítidas, seja na foto ou no vídeo, é o que a gente quer. Uma lente com velocidade, precisão e muito silenciosa no autofoco. E tem um detalhe bem interessante na questão do foco da 24mm. Com essa lente, você pode colocar objetos muito próximos e ainda conseguir fazer o foco, algo que normalmente só se consegue com uma lente macro, o que torna essa lente versátil, tendo várias possibilidades de uso, mesmo ela não sendo uma lente zoom. Uma lente muito clara, onde você consegue trabalhar a profundidade de campo a seu favor. Deixa eu te mostrar uma diferença entre uma abertura 2.8, que já é uma abertura bem clara, com a abertura 1.4 para você ver a diferença. Olha só essa imagem com abertura 2.8, você tem um desfoque muito interessante, mas dá uma olhada agora com ela em 1.4, olha só a diferença no desfoque. Com essa abertura, você consegue deixar tudo mais isolado, o famoso foco seletivo, onde concentra a história em um determinado ponto, sem tirar a atenção do espectador. Todo o resto está desfocado. Um diretor de fotografia num vídeo ou um fotógrafo, com essa abertura, ele consegue fazer com que você olhe para um determinado ponto. Na verdade, ele faz você olhar para um determinado ponto trabalhando com essa abertura. Com esse desfoque que você tem ao redor, 1.4, você vai ter uma concentração de foco num determinado ponto e esse diretor e esse fotógrafo ou esse videomaker vai conseguir fazer você olhar para aquele ponto que ele quer que você olhe. Com uma abertura como essa, você usa a profundidade de campo ao seu favor para contar uma boa história. Além disso, a Canon EF 24mm 1.4L é uma lente selada, ou seja, independente de você trabalhar em estúdio ou em externa, essa lente vai estar protegida contra as altas e baixas temperaturas e resistente à água e à poeira. E é isso que vai te ajudar a pensar na hora de investir em uma lente. E é como eu falei, não é uma lente barata, mas aqui você está investindo em qualidade, segurança e durabilidade. Pensa nisso. E se achar interessante, dá uma olhada no link que eu coloquei no descritivo desse vídeo. E só para te ajudar a entender melhor tudo que eu falei aqui, todas as imagens que você viu nesse vídeo foram produzidas com a lente Canon 24mm 1.4 da série L. Então dá para você ver a variedade de possibilidades que essa lente pode te entregar. uma imagem com nitidez, um desfoque suave e com a certeza que suas imagens vão ficar com a melhor qualidade que a sua câmera pode entregar. Independente de você ser um produtor de vídeo, um fotógrafo ou criador de conteúdo, essa lente aqui vai entregar a qualidade que você precisa nas suas produções. Espero que você tenha gostado desse vídeo e, se gostou, já curte e compartilha. Toda semana eu produzo vídeos novos aqui no canal, então se você não é inscrito, já assina agora o canal e clica no alerta para não perder os próximos vídeos. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu!